Boa! Sabe aquela rotina anual de prestar contas ao leão do Imposto de Renda? Pois é, a gente está nessa fase e tem muitas novidades na declaração do imposto desse ano. O contador Sarmir Neme está comigo aqui no estúdio e vai nos dar muitas dicas, dicas importantes, então fique atento. Tudo bem com você? Seja bem-vindo ao programa. Tudo bem, Eliane. Obrigado por receber-me aqui. Eu acho que é importante já começar lembrando a informação básica. Quem precisa declarar esse ano? Existem algumas obrigatoriedades de entrega de declaração, né? As mais comuns, quem recebeu rendimentos tributáveis no ano passado, 2017, acima de R$ 28.559,70. Nossa, você decorou até os centavos. Tudo, eu trabalho o dia inteiro com isso. Imposto se receberam rendimentos isentos acima de R$ 40.000. E aí vale lembrar que nesse cômpito de imposto de rendimentos isentos existe o saque do Fundo de Garantia. Isso, que muita gente fez. Muita gente, por conta de uma ação do governo, fez o saque de contas inativas e esse valor que foi resgatado, ele tem que aparecer em rendimentos isentos. Então é bom lembrar o total sacado. Sempre. Se a pessoa não lembrar, é fácil conseguir esse número? Tem que ir à Caixa Econômica, buscar um extrato do Fundo de Garantia para poder ter certeza do valor que foi levantado. Tá bom. Patrimônio, se teve patrimônio acumulado no ano de 2017 maior que R$ 300.000, também tem por obrigação declarar o imposto de renda. Essas são as principais. Tá. Em relação aos dependentes com idades a partir de 8 anos de idade, isso é uma das novidades essa? Essa é uma das novidades. No ano passado, a obrigatoriedade de informação de CPF era para dependentes de 12 anos para cima. E esse ano a Receita Federal reduziu essa idade mínima para apresentação do CPF para 8 anos. E já está, né, na programação da Receita Federal, o ano que vem, a exigência de CPF para qualquer dependente em qualquer idade. Qualquer? Qualquer dependente em qualquer idade. O objetivo é que ela possa individualizar as pessoas e evitar o lançamento em duplicidade de dependentes, as inconsistências e pendências em declarações entregues. Então, no caso de pais responsáveis, apenas um vai poder citar esse dependente ali na declaração. Tem que fazer um consenso, o pai e a mãe tem que entrar no consenso para ver qual dos dois vai declarar os filhos no imposto de renda. Olha, acho que mais do que nunca a gente vai precisar de profissionais realmente para ajudar, não é, não? Cada ano que passa, a Receita Federal, ela traz um pouco mais de complexidade, um pouco mais de obrigação de informação a ser prestada. O computador veio para fazer, às vezes, da fiscalização. Então, antigamente, uma pessoa física, auditor da Receita, fiscalizava um X de declarações. Hoje, o sistema fiscaliza todas. Então, não dá mais para a gente brincar de fazer imposto de renda. Realmente, a gente tem que ter conhecimento do que está fazendo. E caso você tenha dúvida, é bom você procurar um suporte, um assessoramento, porque a multa dói. A multa dói. Imagino. E quem, enfim, não tem mais carteira assinada, passou a ser microempreendedor individual, precisa estar atento? Precisa. O microempreendedor, ele é uma atividade que é remunerada e você tem que fazer todas as obrigações contábeis, controlar a receita, controlar a despesa. Caso você tenha apurado lucro no exercício da atividade do MEI, existe a obrigatoriedade da entrega de declaração. Então, às vezes, a esposa, o marido trabalha, lançava a esposa como dependente e ela foi abrir um MEI para vender bijuteria, alguma coisa nesse sentido, por exemplo. Se ela obteve lucro lá, pode ser que ela esteja obrigada a declarar e tem que deixar de ser dependente do marido. Tá bom. Se você tem muitos bens, preste atenção, dados cruzados. Exatamente. A Receita Federal, esse ano, ela aumentou o pedido de informações sobre patrimônio, né? Veículos a gente precisa informar Renavan, imóveis a gente precisa informar IPTU, registro no Registro Geral de Imóveis, registro em cartório. O objetivo da Receita Federal é coletar informações, ela quer o máximo de informação possível para que ela, em algum momento no futuro, possa ter oportunidade de fazer o cruzamento dos seus dados e buscar um procedimento de fiscalização mais efetivo. Pois é, provavelmente então também secretarias estaduais, municipais vão poder ter acesso, ou órgãos, né? Sim. Públicos vão ter acesso a esses dados. A repartição das informações entre órgãos públicos, até para que elas possam criar políticas públicas ou políticas de fiscalização em quaisquer esferas de governo. No caso de pedir o IPTU, por exemplo, para os imóveis, provavelmente as prefeituras se interessarão por esse número, vão ter uma ideia de quantos imóveis não têm o cadastro do IPTU e aí promover alguma fiscalização nesse sentido também com relação às secretarias municipais de urbanismo. Então, tem
Tem novidade para o futuro. Não é só mais o leão que a gente tem que temer, não, não é? É verdade. É não verdade. É mais só apenas o leão. Agora, quem faz investimentos em ações sociais? Existe um campo dentro da declaração de imposto de renda que você pode deduzir e incentivar alguma ação social governamental. São as doações a fundações, a entidades e tudo mais. Existe um limite de 6% do imposto que você vai ser obrigado a declarar. Esse limite tem que ser respeitado. E no próprio sistema tem um campo, tem uma aba na declaração, doações, que você pode fazer a leitura e a complementação da informação melhor por ali. Você diria que na hora de preencher, é fácil? Se você for analisar... Você tendo todos os dados, estando bem orientado, você sozinho é capaz de enviar essa declaração? Se você tiver toda a informação e tiver muito cuidado em ler o que a legislação determina para cada informação que é lançada ali, porque cada informação que você lança no programa, ela traz uma repercussão para você, para o resultado. Então, se você lançar um rendimento no lugar errado, ele pode ser tributado. Se você lançar num outro lugar, ele pode ser isento. E se você estiver lançando de maneira equivocada, aquilo pode te gerar uma fiscalização. Mas, via de regra, quem tem uma declaração mais simples, uma fonte pagadora, só trabalha, não tem filhos, não é casado, é uma declaração que você consegue administrar com mais tranquilidade. Quanto mais corpo a sua declaração ganha, vários imóveis, várias fontes pagadoras. Exatamente. Aí as coisas começam a complicar e, de repente, um assessoramento para evitar um susto desagradável no futuro pode ser o melhor caminho. É porque a Receita está rápida nessa cobrança, né? Demais. Ela te dá a oportunidade da autorregularização, né, de você regularizar sozinho sua declaração no ano calendário, no ano de entrega. Então, a gente tem de 1º de março a 30 de abril o prazo de entrega. A partir de 1º de maio até 31 de dezembro, você tem a oportunidade de acompanhar o processamento da declaração e promover as alterações que a Receita Federal sinalizar como pendências. Passou essa data, a partir de 1º de janeiro do ano seguinte, a Receita Federal já tem autonomia de te intimar, de te autuar. Sim. Né? E isso tudo, o acompanhamento hoje em dia é tão importante quanto fazer a declaração completa. Não dá mais para enviar a declaração e esquecer que existe imposto de renda. Tá bom, nosso tempo está quase acabando. Eu já vou pedir aos colegas para lançarem na tela aí os links, os caminhos da Receita Federal, os caminhos oficiais. Ó, esse é o site, tá aí para você de casa poder acompanhar. Tem um linkzinho aí em que você vai poder clicar e vai ter todas as novidades aí explicadinhas, tá aí na tela para você. A Receita Federal explica tudinho, muito do que o Samir está passando para a gente e outros detalhes, enfim, que o nosso tempo aqui não nos permite aprofundar. De via de regra, então, basta procurar, e assim, melhor até, uma dica já para o ano que vem. Ao longo desse ano se organizar, já dá para separar muita coisa, Samir? Sim, é importante a gente lembrar do imposto de renda o ano todo. Que às vezes a gente vai num dentista, a gente às vezes leva um filho no pediatra. Se a gente não tiver uma pasta onde a gente pode reunir essa documentação durante o ano todo, é impossível lembrar no período da declaração aonde está a nota fiscal da clínica, aonde está o recibo do médico. Então, imposto de renda o ano todo acompanhando a gente no pensamento para a gente não ter problema com o leão no futuro. Tá bom, né? Nem atrasar tanto a entrega desse Exatamente. Documento que é tão importante, fazer tudo com calma. Dá para a gente, você rapidinho, falar do que ficar atento àquela pessoa que não está empregada, não tem bens, eu não preciso declarar, eu não estou lá com aquele percentual e estou isenta. Está isenta mesmo de prestar contas, explicar como é que vai a vida? O ideal é que você primeiro se atenha a essas três obrigatoriedades: total de rendimentos tributáveis, rendimentos isentos e o patrimônio. Se dessas três você não tiver inserido, provavelmente você está isento. Mas o ideal, por precaução, reúne a documentação, baixa o programa, inclui os dados e o sistema ele vai te orientar ali se vai ter algum imposto a pagar ou alguma restituição a receber. Às vezes você não tem um limite de obrigação de entrega de declaração, mas tem direito à restituição. Olha só. Então, uma boa dica, vai que a gente não tem essa surpresa positiva. Então, não esqueça, a gente informou o site e o prazo é até 30 de abril. Não dá esse mole pro leão, não. Um abraço para você e até o próximo programa.